galera apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Ei, meus queridos, olha que maravilha, o estúdio ficou pronto para nós estarmos mostrando aí as miniaturas 1x43. Se você é novo no canal, se inscreva, faça um tour no canal. Galera, tem muitos vídeos bacanas aí no canal e agora com essa... Nós estamos aí com três estúdios. Um já é antigo que vocês conhecem, mas eu fiz uma reforminha nele, eu fiz uma mudança nele. Que assim que tiver miniaturas para mostrar, 1x18 e 1x24, vocês vão ver. Meu, tá legal pra caramba também. Dei uma modificadinha nele para melhor. E o outro estúdio que vocês já viram aí, 1x32, né? Para mostrar as miniaturas 1x32. E esse agora que ficou pronto para mostrar as miniaturas 1x43 e até Hot Wheels também acho que serve, né? Quero saber de vocês o que vocês acharam desse estúdio. Vocês acharam de mais bacana? O que que foi? O que que tem de mais legal nesse estúdio aí para vocês, tá bom, galera? Comentem aí que eu faço questão de responder vocês. E galera, não se esqueçam de dar aquele like para nos ajudar a fortalecer o canal aí. E vamos lá, chega de enrolação, ver esse estúdio que tá muito legal, galera. Olha, galera, que bacana. Vou dar geral nesse estúdio aí. Olha que legal. Banquinho para os clientes sentar lá, ó. Extintorzinho. Olha os adesivos, que legal, galera. Portinha ali de entrada. Balcão da recepção. Aqui nós temos um tambor de óleo. Aqui é para os caras que chegam, né? Os visitantes. Para aqui, aí, ó. Aguarda para ser atendido. Para o carro aqui, ó. Que legal. Olha que barato aqui. Essa máquina de alinhamento, galera. Olha que legal. Olha os detalhes dela. Bacana, né? Ó. Aqui nós temos mais um extintor de incêndio, ó. Bancada de ferramenta. Agora, olha o detalhe desse elevador, galera. Eu deixei até sem o carro aqui para vocês verem. Olha isso. Olha a alavanquinha aqui, que barato. Olha. Galera, olha, olha aqui, ó. Eu não sei quem é, eu acho que não sei se é o motor, o sistema do elevador. Quem manjar aí. Aqui o fio, olha galera, que legal. O fio, ó. Do elevador. Que é onde eu acho que o sistema que funciona, né? Meu, muito bem feito, né? Olha. Deixa eu colocar a câmera aqui mais próximo. Olha isso, galera. Que top. Ó. Aqui é os pneus. Olha que legal. Temos mais adesivos. Aqui, ó, ninguém comentou no último vídeo o que, que era essa máquina aqui, ó. É de balanceamento dos pneus. Eu ia falar alinhamento. O alinhamento é que a gente viu agora. Aliás, é ali atrás, né? A gente viu agora o elevador. Extintor de incêndio. Olha que legal, galera, esse macaco, olha.
Ver se consigo. Eu não vou conseguir pegar. Deixa eu ver por baixo aqui, peraí. Isso, agora eu vou dar um zoom aqui. Olha lá que bacana, galera. Eu vou tirar o carro daqui de cima, que é melhor. Peraí que eu tô. Tá meio sensível a câmera aqui. Olha os detalhes do elevador, galera. Que top. Ó. Que bacana, né, pessoal? Vocês estão curtindo aí igual eu, né? Te vira até criança vendo um negócio desse. Imita muito a realidade, né, pessoal? Muito legal. E é nesse estúdiozinho aqui que vocês vão estar vendo as miniaturas 1x43 a partir de agora. Isso aqui eu também, eu que montei, coloquei, né, ó. Coloquei uns pneus de miniatura por baixo. Aí tinha uns banquinhos da miniatura 1x43 que eu acabei danificando. Eu guardei esses banquinhos, mas jamais ia imaginar que serviria para decoração de um estúdiozinho. Olha que legal, né? Eu que fiz esses banquinhos aqui. Quer dizer, colei eles no pneuzinho aqui, né? Para decorar aqui o estúdio. Ó, saída de emergência. Um vídeo aqui para vocês estar curtindo esse novo estúdio para as miniaturas 1x43. Espero do fundo do coração que vocês estejam gostando, né? Vai ser uma imagem, né? É algo diferente para estar apresentando as miniaturas, né, galera? Vai ser bem bacana aí. Vai ficar só no mesmo estúdio, né? Vai ter uma diversidade aí dos três estúdios. Vai ser legal aí para estar mostrando para vocês. Esse elevadorzinho aqui eu achei muito top. Deixa eu colocar a miniatura aqui em cima pra vocês verem. Olha que legal. Pera aí, vou dar um pause aqui e já venho aqui. Pera aí. Pronto, olha que bacana, galera. Olha isso. Quem é dono de oficina aí vai comentar, ó. Às vezes os caras fazem isso aqui, ó. Coloca outro carro aqui por baixo, ó. Tá sem espaço a oficina, ó. Pega e coloca outro carro aqui por baixo. Olha que bacana, né? Vou pôr isso aqui no alinhamento, ó. Vocês verem como que é feita para miniatura 1x43, tá, galera? Isso aqui, se você... Ah, onde você encontra isso aqui para comprar, galera? Você encontra no Mercado Livre. Eu achei tudo isso daqui no Mercado Livre. Olha. Ela é certinho para miniatura 1x43, ó. Ficou muito bacana, né, pessoal? Olha lá, ó. Aí você faz o alinhamento do carro, ó. Coisas legais pra caramba aí, pra tá mostrando as miniaturas. Bom, meus queridos, é isso aí. Espero do fundo do coração que vocês tenham gostado dessa nova fase do canal, né, com esses novos estúdios. Mais uma vez, não posso deixar de agradecer o Davi, que doou os estúdios, né, os dois estúdios, um pra mim. Deixei o outro para 1x32, que já tem vídeo aí no canal. E é esse daqui que eu acrescentei algumas coisas, né? Que ele me deu, eu dei uma acrescentada aí. Para estar mostrando para vocês 1x43. Ficam com Deus, abraços e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Fui!